Olha, agora de carinho. Olha, pra você ver como ela gosta de carinho, tá vendo? Tá rindo com isso, carinhoso. Tá vendo? Você perceber, ó. Uhum. Ela vai ficar aqui, ó. Tá vendo? Esse barulhozinho. Tá vendo? Que delícia. Tá vendo? Essa aqui eu adoro. Que adorinha. De manhã eu pego ela, dou um carinho. Ela gosta, tá vendo? Olha como ela fica calma quando você passa a mão na cabecinha. Ó. Tá vendo? Que delícia. Amor. Tá vendo? Tá espirrando. Fazendo esse barulhozinho. Barulho. Tá vendo? Começa a passar a mão. Ela vai se acalmando. Passando o dedinho. Você vai ver. Agora que a gente pega na orelha. Que carinho. Tá vendo? Essa é a minha boneca. Linda.